Saudações, brothers da alta velocidade. Agora sim. Saudações, brothers da alta velocidade. Agora é pra valer. Vamos nos esbaldar. Com todas as emoções do Grande Prêmio da Austrália. Abertura da segunda temporada do Speed Fórmula 1. Agora disputado no Fórmula 1 2019. Houve um probleminha aí no início da transmissão. Início de temporada, muita coisa nova. Mas agora temos ele 100% de volta. Valeu, Daniel. O Daniel nos alertou. Temos agora o áudio completo. Esse aí é o campeão da primeira temporada, Top João. Tá com a Mercedes. Escolheu a Mercedes, né? Os carros têm um desempenho crítico, mas dá uma moral extra pro campeão, da mesma forma que foi pro Clóvis na temporada passada, ele que foi o último campeão da história do Resenha Fórmula 1. Então correu com a Mercedes na primeira temporada. Agora temos o João correndo, que foi o campeão. Olha aí o Gabriel.
piloto da Red Bull. O time WBR. O time que tem o Rony, o Viseira. Eles que vêm fortíssimos para esse início de temporada. Valeu, Thiagão, Adilson, Marquinhos, Flavão, João, Rafael Williams. São as emoções iniciais do Grande Prêmio da Austrália. Primeira corrida da segunda temporada, que promete. Promete muita disputa entre Gabriel, João, Guiseira. Neto, que vem cada vez mais forte, pode surpreender. Adilson agora com a McLaren, nem se fala. É o animal, conquistou o título da segunda temporada do saudoso Resenha Fórmula 1, batendo o Max Weber, que é esse aí, o leão Max Weber, todo cor de rosa. Racing Point, carro cor de rosa, capacete também. Ana Clara Penha, seja muito bem-vinda, está na torcida pro Neto. Neto que vem crescendo, conquistando resultados cada vez melhores. Faltando aí menos de 7 minutos para o final do qualifying. Primeiro é Gabriel, Adilson, animal que é, crava a segunda melhor volta. O campeão João está em terceiro. Piloto novo aqui do Speed Central Harbor. O quinto, Thiago Vox. Excelente, Thiago Vox. Começa forte as primeiras voltas da segunda temporada do Speed. Nosso queridíssimo chefe, Thiago Vox. Esse é Rony, tá na Alfa Romeo, companheiro de equipe do Guiseira, do Gabriel, companheiro de eSports. Guiseira tá lá quietinho nos boxes, tá com a Ferrari. Marquinhos crava a quarta melhor volta. Tá de equipe nova, equipe RAS. Elizabeth torcendo pro Thiago. Thiago Vox, grande Thiago, tá em sexto. Por enquanto colocando tempo no Rony e no Guiseira. Eles que fizeram um excelente trabalho na pré-temporada. Andando sempre bem fortes. Todos os três pilotos, Gabriel, Rony e Guiseira. No momento, Gabriel em primeiro. Rony e Guiseira um pouquinho mais atrás. Menos de 5 minutos. Agora o João mostrando por que é o campeão. 1:21.5. 21.3. Tá voando. Conquistou o título da primeira temporada. Top Gear Racing, João. Valeu, Rafael, Elizabeth, Shadow. Menino das sombras, cadê o Shadow, hein? Do menino das sombras. Pensei que ia estar correndo aqui com a gente.
E olha aí o Rony. Segunda posição. Surpreendendo com a Alfa Romeo. Surpreendente o resultado da Alfa Romeo, né? O Rony não chega a ser surpresa. Olha aí a pancada que deu o Marquinhos. Bateu. Tá fora do qualifying. Ele tá numa boa sexta posição. Faz um bom trabalho. Mas fim de treino pra ele. Eu ia dizendo que surpresa da Alfa Romeo, né? Surpresa pra equipe Alfa Romeo. Mas o Rony, pelo que ele mostrou na pré-temporada, a gente espera bons resultados. Aliás, de todos os pilotos da WBR. O Kizer ainda não encaixou uma boa volta. Tá 1:24.3, um tempo bem alto. Tem coelho ainda para tirar da cartola o Kizer. João saiu da sessão. Problemas de conexão com o top, João. Equipe TGR, Swagger. O delírio da família Marques. Os primos dele sempre torcendo aqui às sextas-feiras à noite. Horário nobre. Horário de Speed Fórmula 1. Já há algum tempo. Um momento de muita emoção, adrenalina. Principalmente na corrida. Na corrida a gente sabe que o bicho vai pegar. João, Rony, Neto, Gabriel, Adilson, Marquinhos, Max Weber, Harborg, e Thiago Vox, Henry, Gizera, Rafael Zun e Johnny. São os 13 que marcaram volta rápida. Os 13 que estão na sessão, né? Faltando alguns pilotos. Sexta-feira muito difícil reunir todo mundo, né? Dois ou três acabam sempre faltando, mas a gente espera o grid mais cheio para a segunda corrida, semana que vem. Serão 2 meses disputadíssimos, bem intensos, sempre às sextas-feiras à noite, às 22h. A partir de agora, sempre no Fórmula 1 2019. Shadow, que é da equipe TGR. TGR, que é esse cara aí também, o Adilson. Tempos vão ficando mais parecidos, mais próximos. Max Weber rodou. Por enquanto tem o controle ali do carro. Alguns já estão fora, Gabriel, Rony. O Neto pode melhorar, o Neto tem uma excelente quinta posição. Está na última tentativa dele. Max Weber não tem mais chance. Nem o Gizera ainda tem. O Henry não tem, mas o Gizera ainda pode melhorar. Deve fazer volta boa. Gizera está em 11º. Vai para primeiro. Pole position. Pole position, Gizera. De 11º para primeiro. Ele não tinha feito volta boa nas primeiras tentativas. Tira um coelho da cartola. E por enquanto
Neto ainda pode melhorar. Neto melhora a própria volta, mas não... insuficiente para ganhar posições. Fim de treino para Max Weber e é isso aí. Guiseira, equipe WBR. O carro da Ferrari. No finalzinho ali. Na última tentativa. Praticamente a última tentativa de alguém. Ele acha essa voltaça aí, pole position. Excelente início para a equipe WBR, que tem ainda Gabriel e Rony nas terceiras e quartas posições. O João, que é o campeão, se mete ali entre eles. Está em segundo, na primeira fila. Os pilotos Neto e Adilson da equipe TGR também com bons tempos. Ó, as seis primeiras. Olha ali um acidente. Deve ser o Guiseira e o Adilson. Pode ser os fantasmas, né? É fim de treino. Deve ter alguém na pista aí ainda. O que eu tô vendo aqui? Ninguém. Ninguém com chances, né? Sequer de melhorar o próprio tempo. Só esperando aí o cronômetro zerar. Todos já completaram. Olha, cara, o Guiseira arrebenta o carro. Deve ter sido a CPU, né? Não sei se o Guiseira estava controlando o carro. Uma imagem curiosa aí. Ele que tem a pole position. Treino que foi decidido só no último momento. Guiseira, João, Gabriel, Rony, Neto e Adilson. E aí só pilotos de equipe de esportes, né? Fazendo jus aí às siglas que antecedem os nomes. Equipes WBR e TGR. Com todos os seus pilotos, né? Nas seis primeiras posições. O primeiro dos outros é Marquinhos com a Haas. Oitavo, Max Weber. Depois, Harborg. Thiago Vox. Henry. Rafael Zum. E Johnny. São os 13 que largam. Jonatas. Max Weber vai largar ali no meio do grid, hein? O Jonatas é primo do Max. Volta de apresentação. O que aconteceu aí? Algumas mudanças, mas deve voltar para a posição original. Já já a gente volta com a narração. Thank you.
você vai vendo aí Rony com a Alfa Romeo, tipo WBR. Os pilotos vão se alinhando pro grid de largada. O que aconteceu com o João, hein? O João caiu da sessão e de um jeito. Ele tenta entrar, sai de novo. E você vai largado para o Grande Prêmio da Austrália. Sobe o giro dos motores. Vão se acendendo todas as luzes vermelhas. Agora vão se apagar. É dada a largada para a segunda temporada do Speed Fórmula 1 2019. Apertadíssimo ali a disputa na primeira curva. Domínio total da equipe do WBR. Dizera, Gabriel, Rony. Depois Adilson. Em seguida Neto. Dois do top 2. João tá fora. Speed Fórmula 1. Agora é pra valer. Valendo pontos pro campeonato. Os esportes vão dominando. WBR, TGR. O sexto do Max Weber. Depois de onde? A gente viu ali, Max Weber deu uma beliscada. Mais que uma beliscada ali, né? Ele tem dificuldade para conduzir o carro. Primeira volta, o pneu ainda não está na temperatura ideal. Início de temporada, Grande Prêmio da Austrália, circuito de Albert Park, em Melbourne. Um ritmo bem parecido, Guiseira, Gabriel, Rony, Adilson e Neto. Olha lá, o Max Weber perde bastante rendimento devido àquela pancada. Olha a asa, parte esquerda ele totalmente danificada, olha. Aquela peça ali, uma peça importantíssima ali do lado esquerdo. O Leandro vai ter que trocar o bico. E isso vai cair para último. Que pena. Vinha numa boa posição. Atrás apenas dessas duas equipes aí de equipes de esportes, a WBR e a TGR. Vão dominando. João teve problemas de conexão. Imagem linda. Trenzinho ali que o Guiseira vem puxando. Vem justificando aí, né? Os... Os pilotos justificando. Porque estão numa equipe. Esportes que vem cada vez mais crescendo.
ligado mais ao automobilismo, né? Principalmente Fórmula 1. Com esse apoio aí da Liberty, né? Responsável pelos. Olha ali a briga, primeira posição, Guiseira e Gabriel. Gabriel chega de vez. A Liberty vem promovendo muito bem. O movimento do esporte. Normalice Brito torcendo pro Marquinhos. O Marquinhos por enquanto tá em nono. Aqui na frente os pilotos da WR. Delta 4. Imagem espetacular. Circuito de Albert Park. Olha, o Neto tá fora. Que pecado. Que pecado. Neto fora. Nossa, veio o carro. Destruiu ali. Aquela curva perigosíssima. Pinta em sexta. Às vezes até em sétima marcha. Ali, meu amigo, perde o controle do carro. Exatamente aí, ó, onde o Max Webber tá passando agora. Um dos muitos pontos de alta velocidade. Meu grande amigo Khalid. Gente boa demais, sempre dando apoio aí nas lives. Valeu, amigo. Sentindo sua falta aqui, hein? Espero que você volte. Corre com a gente em breve. O Max deu uma pancada. Teve que trocar o bico. Frente, domínio total da equipe WBR. Guiseira, Gabriel e Johnny, olha o Johnny, tá em quarto. Faz um excelente trabalho, o Johnny. Johnny que é o que usa aquele capacete, né? Alguém tava com um capacete aí bem parecido com o Cristiano Gamata. Acho que era o Johnny, mas ele não trocou. Trocou ali os detalhes. Aí, casa parada, Rafael Zun também. Vai inaugurando a rodada de pitstops. Bandeira amarela no setor 3. Vamos ver se a gente acha aqui alguém que errou. Cada piloto aqui da equipe da WBR é um carro diferente, né? Guiseira na Ferrari, Gabriel na Red Bull, Rony na Alfa Romeo. Rock Júnior, o Júnior Maia, certeza. Salve, meu querido. Mais uma noite aqui de pega. Primeira corrida do Speed Fórmula 1, valendo pontos para o campeonato da segunda temporada. Primeira vez no Fórmula 1 2019. A gente teve aí duas corridas pré-temporada, né? Com formatos diferentes, os pilotos treinando, pegando o jeito aí do carro. Agora é pra valer. Valeu, Junior Maia. Gostei aí do nick Rock Junior.
Vizeira e Thiago. Não, perdão, Marquinhos e Thiago. Tava só no visual. Brasil de novo. Essa é a primeira corrida da segunda temporada do Speed. Speed Fórmula 1. Cada vez mais disputado. As primeiras posições ali, todas da equipe WBR, 1, 2 e 3. E por enquanto, nada de pit stop. Wilson, Rafael e Henrique pararam. Max Weber tá fora. E Neto também. Os pilotos experientes. O carro tá, no primeiro momento, tá mais difícil de dirigir. Não são permitidos erros. O erro é mais punido, né? Quando você comete um erro, você é mais punido do que era no Fórmula 1 2018. Os pilotos aí na busca pelo limite vão cometendo erros. Boa noite, César, seja muito bem-vindo. Torcendo pro Marquinhos. A torcida aí tá dando certo, ó. O Marquinhos fazendo uma excelente corrida, tá em quinto. Segurando o experiente Thiago Lopes. Gabriel errou! Bateu o Gabriel! Da equipe do WBR. Mais um que tá fora. Mais um que tá fora, hein? De equipe de competição. O Neto errou bem no início. Infelizmente, quando o piloto bate, tá fora da corrida, a gente perde essa câmera aí. Então a gente não dá para saber exatamente o que aconteceu. O Neto, a gente viu o carro dele destruído. Agora não sabemos como foi o erro do Gabriel. Muita ação. Olha, o Johnny vem liderando porque os pilotos da WBR já pararam. O Marquinhos vem dando show na segunda posição. Bom trabalho, Marquinhos. O Adilson consegue ultrapassar o Ron depois das paradas. Deve parar, ainda vai parar, né? já deve estar para parar. O Marquinhos também. A corrida tá boa pro Vizeira. Estamos na volta 9, olha! O Marquinhos não dificultou porque sabe que não tem condições de brigar, porque o pneu já está bem desgastado. Olha, o pneu já está na final da vida útil. Não dificultou para o Vizeira, que já volta para a ponta. Mas o Johnny vem com moral, liderando o Grande Prêmio da Austrália. Speed Fórmula 1. Emoção em toda a volta. Vizeira com a Ferrari. No momento, o homem a ser batido. Só que o Adilson, olha, vem tirando. O Adilson já parou. Estão todos aí com o pneu duro. Será que
Mercedes, eles ainda devem parar, né? Devem fazer mais uma parada. O nível aqui é altíssimo. Normalíssimo. Obrigado aí pelas mensagens. O César também. Os dois torcendo pro Marquinhos. Rafael Zun tá fora. Rafael Zun e Thiago, olha ali, ó. Destruído o carro do Rafael Zun. Provavelmente eles se encontraram, hein? Se encontraram na pista. Vai se desenhando aí uma prova bem acidentada. Com isso, o Marquinhos ganha duas posições, olha. Max Weber saiu da sessão. São cinco pilotos fora. O que eu vim falando, o carro tá mais arisco. Até que você acerta ali o ponto, né? O ponto. Saber o limite da freada. Limite do ponto de freada. Depois para retomar a aceleração. Não pisar demais na zebra. Não acelerar demais na zebra, né? O jogo tá mais realista, então muitos detalhes que influenciam. E vai sendo, né? Início de temporada vai ser um desafio. Na pré-temporada foi acidentada. E a primeira corrida vem sendo também. Lá na frente, Guiseira é o primeiro. Adilson deu uma caída lá, Adilson. Ele tá com uma estratégia diferente, o pneu dele já é de 7 voltas. Não é por isso, então. Ele tava crescendo ali, mas essa altura do campeonato o pneu já tá mais desgastado. Por isso ele perde terreno pro Guiseira. E o Rony vem chegando. Já já teremos briga valendo a segunda posição. Muitíssimo obrigado. Os brothers da velocidade que estão aí assistindo, mandando mensagem, torcendo para os pilotos. Momento que o Johnny ultrapassa o Harburg. Harburg é piloto novo. Piloto novo da casa. O Johnny começa bem. E aqui, quase que eles se tocam. É Toro Rosso. É Williams. Harburg na equipe inglesa, que vive o seu pior momento da história, né, com George Russell e Robert Kubica sempre nas últimas posições. Marquinhos vem recebendo forte apoio de César, da Malice. Elizabeth tava torcendo pro Thiago. Acabou provavelmente se achando com o Rafael Zun. E olha aqui, cara. O que é isso aqui? Ó, o Guiseira. Guiseira errou. Errou o piloto da Ferrari, Guiseira. Por isso o animal é o primeiro. Assume a ponta do Grande Prêmio da Austrália. Piloto da equipe TGR. Tá guiando o carro da McLaren. E já vai pra segunda parada. Quem sabe
ele não para mais, né? Acredito que ele faça aí a última parada, uma estratégia diferente do normal. E Rony deve ficar mais tempo na pista. E olha aí, ó, troca a asa também. Guiseira também, ó. Guiseira bateu, né? Troca a asa. Coloca pneu médio. Assim como o Adilson. Será que esse pneu aguenta aí 15 voltas? Rony é o primeiro. Johnny é o segundo, ó. Rony e Johnny. Acontece isso, né? Pelo menos foi assim na pré-temporada. Johnny e Rony. Rony da equipe WBR. Johnny é o segundo. Adilson, terceiro. O quarto é Harborg. Central Harborg. Quinto Marquinhos. Sexto Guiseira. Sétimo Henry. O Rony deu uma beijada no muro, raspando ali a roda esquerda, né? O lado esquerdo do carro. Equipe Alfa Romeo. Esse é a Johnny, a Toro Rosso. Estamos na metade do Grande Prêmio da Austrália, segunda temporada do Speed Fórmula 1. Sempre muito emocionante, cheio de disputas. Corrida bem movimentada, acidentada. Outro novo aqui no Speed, né? Guiseira que chegou a liderar. Acabou batendo, teve que trocar o bico. Perdeu muito tempo. E a equipe Alfa Romeo está nos extremos, né? Nos extremos entre os pilotos que estão competindo ainda. Rony é o primeiro, Henry é o sétimo. Mas o Henry já vai fazendo bons pontos, né? Do campeonato. Tá na frente de Thiago Vox, Rafael Zum, Gabriel, Max Weber e Neto, que ficaram pelo meio do caminho. Volta mais rápida de Guiseira. Olha, Guiseira vem fazendo um trabalho sensacional, cada vez mais rápido, mais consistente. Só que ainda cometendo alguns erros, né? Igual hoje ele poderia estar liderando, né? Se não fosse a batida que ele teve. E o companheiro de equipe dele, WBR, o Rony, vem liderando. E o Rony mostrou muito serviço na pré-temporada, né? Olha aqui, Johnny Adilson. O que está acontecendo aqui? Briga que vai na segunda posição. Adilson por fora. Quase se tocam. Adilson teve que dar uma recolhida ali. Olha só essa tomada mais aérea, tanto que é bonita. A câmera da TV, né? A câmera de transmissão de TV vem variando bem a cada volta, né? Tomada diferenciada aqui pro jogo. O Adilson abriu asa, agora ele vai tentar por dentro na freada. Adilson, animal da McLaren.
assume a segunda colocação, faltando aí pouco mais de 12 voltas para o encerramento. Rony, Adilson, Johnny, Harborg, Marquinhos, Guiseira e Henry são os sete pilotos que ainda estão correndo. Adilson já fez duas paradas, assim como o Guiseira. Os outros apenas uma, então muita gente ainda vai parar. Olha aqui, o Johnny se aproximou bem, ele foi muito ali na zebra, atacou muito a zebra, carregou aquela pulada, né? Pede um pouquinho de tempo, mas tá incomodando o Adilson. O Adilson ultrapassou, mas o Johnny não deixa barato. Só tem fera aí. Sempre foi assim aqui no Speed. O último colocado é aquele piloto assim que você encontra num lobby aí ranqueado, né? E é o cara que ganha, né? É o cara que sempre ganha. Mesmo assim, o Speed ele acaba ficando no último porque o nível é muito alto. Caso aí, por exemplo, de Neto, Sweber, Varão, que ficaram aí pra trás, né? E as últimas classificações, Johnny foi muito ali pra fora. Difícil acompanhar o ritmo do animal, né? Ainda mais com o pneu já mais desgastado, um pneu mais duro, né? O Adilson tá com o pneu médio, o Johnny com o duro, e o Adilson tá com o pneu mais novo, na melhor condição. Bastidores do Speed, né? Na questão de organização. Já vão agora pegando uma distância um do outro. Rony, Adilson, Johnny, Harborg, Marquinhos, Guiseira e Henry. Vamos curtir aí toda a habilidade do Rony. Rony, Harborg, Rony da equipe WBR. A 30 segundos do Adilson. Ele que ainda vai fazer mais uma parada, mas deve voltar na frente do animal. Adilson, McLaren. Companheiro de equipe do Thiago, que não teve a mesma sorte.
provavelmente ele se achou aí com o Rafael Zuma, que eles saíram no mesmo momento. Mas no calor aí das outras disputas, a gente não sabe exatamente o que aconteceu. Olha aqui, o Marquinhos vem sofrendo assédio do Guiseira. No momento está mais rápido, tá com o pneu mais novo, mais macio, que é o médio, ultrapassa por fora. O Marquinhos bem leal ali na disputa. Sabe que o Guiseira está com o carro mais inteiro no momento. Muito obrigado aos brothers e às brothers, né? As amigas da alta velocidade que estão acompanhando, torcendo aí pelos pilotos, que são esposos, namorados, primos, irmãos. Família de pilotos, bem gente boa, né? Um conjunto aí de pilotos, bem gente boa e, acima de tudo, né, bem rápidos. Rony ainda não parou. Rony, depois Adilson, Johnny, Harbord, Zera, Marquinhos, acelera, Marquinhos. É o que diz o César. Marquinhos está em sexto. Marquinhos dando bons pontos para o campeonato. Alfa Romeo voltando a ter uma equipe oficial de Fórmula 1, né? Depois de muitos e muitos anos. Agora só 7 voltas e quem pode fazer alguma coisa é o Guiseira. Ele vem crescendo. Ultrapassou o Marquinhos, ultrapassou o Rabone e agora vai ultrapassar o Johnny. Não vai dar pro Johnny. Guiseira é muito rápido. A gente vê aí que ninguém dificulta pro Guiseira, que no momento tem um carro mais rápido. O Rony saiu da sessão. São 30 segundos. Será que o Adilson consegue tirar? Porque no momento é a CPU que está dirigindo. O Rony caiu da sala. Começando um modo problemático. O Rony está de volta. O Marquinhos na quinta posição. Estão bem próximos aí ao quarto, quinto e sexto. We'll be right back.
Alonso tirou muito, cara. Agora ele tira muito. A diferença aqui já foi de 30 e de 21. O Rony, ele aparece que ele tá com o pneu duro, né? Ele... no painel. Mas no visual ele tá com o pneu médio. Agora se estabelece. O Adilson não consegue tirar mais. Rony é o primeiro, Adilson, depois Guiseira. Johnny, Marquinhos e Harborg estão brigando pela quarta posição. Sai alguma coisa daí? Cara, olha o que aconteceu aqui. Johnny e Marquinhos se acharam, mas estão de volta. E quem se deu bem foi o Harborg. A briga dura entre o Marquinhos e o Johnny. Bom que eles continuaram. Salve, Eduardo Castro. Vamos ver se você comenta aí a segunda corrida, naquele esquema que eu te falei, né? E agora, a diferença de 2 segundos depois do acidente. Agora aquele momento de tranquilidade. A diferença do Johnny pro Marquinhos vem aumentando, então
Vai tudo se decidindo agora. Tudo se definindo. Definitivamente. Rony. 20 segundos pro Adilson. Que tem 4 pro Guiseira. Harborg, Marquinhos, Johnny e Henry são os que ainda estão na corrida. Thiago Vox, Rafael, Gabriel, Max Weber e Neto bateram. Serão dois equipes, serão dois pilotos da equipe WBR no pódio. Marquinhos que se estreou com o Johnny. Excelente quinta posição. Vamos ver o que os comissários vão dizer, né, sobre o acidente. Apenas a primeira corrida. Serão 2 meses de intensa disputa pelo título. Vamos ver pelo menos 5 pilotos com reais chances, né, de título. Rony vai receber a bandeirada, equipe WBR Alfa Romeo. Espetacular, Rony! Equipe WBR vai comemorar muito hoje à noite, depois aqui da corrida. Adilson chega em segundo e Guiseira recebendo a bandeirada em terceiro. Em outras posições, se tivermos alguma alteração, Marquinhos bateu na última volta. Muito bem. O Marquinhos estava em quinto no finalzinho. Vai ser só uma corrida mesmo, Eduardo. E o último a receber bandeirada. Marquinhos, Thiago Vox, Rafael, Gabriel e Max. Também o Neto não completou. Muito Rony, Adilson ficou em segundo,
vem em terceiro. A gente tá falando aqui da entrevista. Não vou poder fazer entrevista também. Esquece o que eu falei, eu vou dar um jeito aqui, né? Ao vivo a gente tem que fazer uns improvisos. Vou tentar aqui falar com o Rony e com o Guizeira. Eu não tenho os caras aqui, velho. De qualquer forma eu vou ter que adicionar depois, peço desculpa por isso. O tempo tá meio apertado aqui pra mim também. A transmissão acabou atrasando um pouco. A gente vai se ajeitando aí cada vez melhor essa questão aí do horário. Mas hoje, excepcionalmente, não teremos a entrevista pós-corrida. E voltamos sexta-feira que vem com a segunda corrida. E aí sim, teremos as... voltamos também com as entrevistas pós-corrida. Obrigado aí, pessoal, que mandou mensagem. Parabéns aos pilotos pela excelente corrida. E nos encontramos na próxima. Valeu, brothers da velocidade. Tchau.